Imagine só o seguinte cenário: você morando no maior complexo imobiliário da Vila Matilde, com residência, trabalho, compra e lazer, tudo em um lugar só. Tudo aqui. Esse aqui é o Grande Diálogo Vila Matilde, mais um sucesso da Diálogo Engenharia. Em um terreno com mais de 7.300 metros quadrados, com apartamentos, salas comerciais e lojas, em uma localização espetacular, a 350 metros da estação Vila Matilde, e as obras estão aceleradas. Um lazer inigualável pensado em você e em toda a família, com piscinas, fitness interno e externo, além de salão de festas, churrasqueira com forno para pizza e muito mais. Agora você e sua família podem conhecer os nossos dois decorados na torre, tão lindos. Eles foram projetados pelo escritório da Cristina Barbara. Esse aqui, com 88 metros quadrados, ele é dois dormitórios com suíte na opção de living ampliado. Vamos conhecer. Os apartamentos serão entregues com fechadura digital na entrada social. E olha só que charme e que aconchego essa integração do nosso living com o terraço. Lembrando que ele é entregue com bancada de granito, cuba, churrasqueira embutida a carvão para você viver ótimos momentos com a família e com os amigos. E na cozinha também tem bancada de granito com cuba, misturador de água quente e ponto de água para filtro de geladeira e de bancada. Os dormitórios e a suíte são bem planejados e serão entregues com infraestrutura para o sistema de ar-condicionado, uma tomada com porta USB e janela com persiana de enrolar. Nos banheiros, tem misturador de água quente nas torneiras e bacias com caixa acoplada com o sistema de economia EcoFlush. Fala a verdade, ele é espaçoso e confortável. E agora, vamos para o próximo decorado. E chegamos! Esse aqui é o decorado com dois dormitórios, uma suíte, 70 metros quadrados e cheio de diferenciais. Vamos conhecer? Eu tenho certeza que um deles vai te encantar. Então faz o seguinte, ó. Vem pra cá, traga a família toda, venha conhecer de perto os dois decorados, que eles estão lindos. E as condições, sempre as melhores do mercado. Você pode financiar direto com a gente em até 150 meses. É o grande sucesso do Grande Diálogo Vila Matilde. E o atendimento fica na rua José Manuel da Fonseca, número 60, bem pertinho da estação Vila Matilde. Realização e construção é a Diálogo Engenharia.